Olha a entrega. Fala pessoal, beleza? Hoje eu vim mostrar esse produtinho aqui, né? Bacana aqui para nós aumentar as portas HDMI. Essa é uma televisão, é antiga. Dá para nós fazer isso, né? Vamos ver como funciona aqui, na prática, ainda não abri. Mas antes de começar o vídeo, eu apresentar esse outro produtinho aqui para vocês. Tem um vídeo sobre ele, vai estar aí no canal. Vocês podem ver, eu tô transmitindo duas telas do PS3. Transmitindo as duas telas, tá? Provavelmente tem desse aqui até de 3, né? Quebrou pra loja, pra quem faz conteúdo aí. Não existe delay com esse aqui, né? Pra quem faz gameplay. Isso aqui é uma mão na roda, podemos falar assim. Mas vamos pro que interessa, que é esse aqui, tá? Vamos abrir agora. Beleza, pessoal, antes de montar, vou dar uma bela revisada aqui pra vocês verem, ó. Aqui as entradas, né? É, vamos lá. Aqui é 1, 2, 3. Isso aqui é saída, tá? Deixa eu ver. É, saída 3, 5. Na verdade, do meio entra aqui, ó. Multiplugs. Entra aqui o... Vamos entender aqui como funciona. É pra aumentar a HDMI, né? É, ele tem um botãozinho aqui, ó. Tem esse botãozinho. Tem a alimentação dele e... Caso queira utilizar o controle, vem esse coisinha para utilizar o controle, né? Que é o infravermelho. Você conecta aqui nessa entrada I, né? Que chama. Deixa eu conectar aqui. Aí, ainda mais com a mão. Conectei. E agora eu vou conectar o cabo. Tem esse cabo aqui. Essa fontinha não vem. Não importa se você não tiver. Mas provavelmente sua televisão vai ter. Então, basta só alimentar com a própria alimentação da TV, tá? Agora o que nós vamos fazer? Vamos conectar, né? Vou desconectar os cabos aqui. Vamos ver. Vamos ver o que eu faço aqui agora. Beleza, pessoal. Não importa a bagunça aqui, mas vai dar certo, tá? É, pessoal, primeira entrada é o cabo HDMI que vem da TV. É esse que fica no meio aqui, assim, que eu falei pra vocês no comecinho. Output, né? Output. É, agora, nós vai só encaixando, ó. Aqui eu tenho cabo HDMI da TV Box, cabo HDMI do PS3, do PS2, cabo HDMI do PS3, vai nela também. Ela só tem duas entradas HDMI, então, no caso, se fosse, né, fosse coisar, ela ia ficar faltando... É, sobrando uma entrada, né? No caso, ia ficar sem usar um aparelho por causa do HDMI que não tinha. Vamos lá, conectar aqui, ó. Eu não vou conectar lá na TV, mas provavelmente eu posso conectar pra testar, porque ela tá conectada aquelas duas caixinhas ali, ó. Tá vendo? Mas beleza, conectei aqui. Até agora não acendeu nada. Vou conectar os três e eu volto com vocês, tá? Não tem como com a mão só. Então, pessoal, voltando aqui. Depois de uns 5 minutos aqui, pra descobrir o porquê não tava ligando. É bom que você já fica ciente aí. Não, olha a bagunça, pessoal. Peguei cabo que eu não tava nem usando, passei por aqui e tudo mais. Isso aqui, não é exemplo, na casa de vocês, só vão deixar organizadozinho aí, né? Organizado, né? É, pessoal, aqui, vocês podem ver a fonte tá aqui, né? Isso aqui, acho que esqueci de falar. Isso aqui é de pregar nesse sensorzinho aqui, ó, do infravermelho, tá? Aí você prega ele num lugar e prega no outro e ele fica fixo. Então, pessoal, pro que interessa aqui, né? Vocês podem ver, ó. Vamos ver. PS3. Entrada plug 3, plug 4, PS2, plug 2, TV Box, né? No caso é 3 aparelhos que eu tenho aqui conectado, e aqui ainda sobrava mais duas entradas aqui para botar mais HDMI. É, o controle, deixa eu ver qual é o controle, rapaz, aqui, que bagunça. Funciona também normal, vamos ver se ele é bom de sinal. Também não é Bluetooth, ele não, eu acho que não é tão bom assim, né? Ó, escondi ele um pouco e tem que estar visível ao sensor, né? Uma perna entre 3 ou 4 aqui. Funciona normal, tô no sofá aqui. Tá funcionando normal ali, ó. Beleza? E aqui foi muito simples, né? Podemos dizer assim. Como que eu resolvi, né? Na fonte, ele não funciona. Não sei se era muita energia ou pouca energia. Mas na TV, eu coloquei o cabo dela aqui, ó. O cabo que alimenta esse aparelhozinho aqui. HDMI Split 4K Ultra, né? É o nome dele. Vocês podem ver aí. O cabo dele, botei aqui atrás da televisão e já dei imagem para os três aparelhos, né? Esse aparelho é bom para aquelas TV que tem pouca entrada HDMI. Vocês podem estar fazendo isso, né? Deixando bem organizado, né? Aqui, uma garrancheira porque é só para teste, tá? E eu achei bem interessante porque o PS3, o PS2 é bem invocado para aceitar esse tipo de HDMI, conversão, essas coisas. Ele quer direto para a TV, mas aqui ele aceitou de boa, né? PS3 também, aí, ó, tem uma proteção meia doida, que essa não bota, mas enfim. Deu certo aqui, tá? Então é isso aí, é um aparelhozinho. Deixa o link aí pra vocês, tá? O valor que eu paguei, você já viu, eu acho aí no comecinho. Mas é um valor bem simbólico, é 20 reais, 5 mais ou menos, isso aqui. Né? É isso aí, ó, ele já vem já com controlezinho, tá? E interessante, isso aqui também é bom, pessoal. Isso aqui também é bom pra aquelas pessoas que ficam tirando e botando HDMI, a entrada da TV, tirando, do monitor, tirando e botando. Isso aqui, pessoal, é interessante, tá? Pra não estragar a entrada do seu aparelho e você gastar pra mais de 500 reais aí, dependendo do aparelho, tá? Seja televisão, seja monitor,
ou PS3, PS4. É bom pra isso, que no caso do meu irmão, né? Pra não estar estragando a entrada do monitor dele, né? Ficar alternando ali entre usar o computador e usar o PS3, PS4 na mesma entrada. Então, eu digo, ó, compre isso aqui, senão vai estragar, tá? Vai estragar teu monitor e depois vai ser muito tarde, ó, pra ajeitar, vai ser, ó, mais caro. Então, compre isso aqui que resolve. E é acessível pra você ali, ó. Você bota no exemplo, bota aqui, aí você pode tirar, pode botar qualquer hora ali. A entrada da HDMI é bem bacana, tá? Eu gostei. E é isso aí. Se vocês gostou, deixa aquele gostei, se inscreve no canal, né? Ativa o sininho. Lembrando que isso aqui também tem na Shopping. Eu comprei também. Isso aqui é do meu irmão. Comprei um pra mim. Comprei um na Shopping daquele. Eu esqueci até o nome. Mas é a mesma função também. Só que é uma marca que tem no Brasil. Na Shopping eu acho que foi R$25. Esse aqui. Eu acho o mesmo preço também. Tá? É isso aí. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a todos. Fui!